explicar o que está acontecendo aqui, meu Deus. Acho que, Mônica, será que eles estão avisando que está pegando fogo, alguma coisa? Será que é terremoto? Nós estamos em Los Angeles, Mônica. Pergunta para alguém o que é isso. Eu tô com medo, eu não sei o que é isso. Já tá ficar shake. Nossa, meu Deus, todas as lojas estão piscando a lâmpada de alarme, né? Incrível, ninguém faz nada, fica todo mundo igual. Ninguém está demonstrando nenhum medo. Não é possível que eu sou a única turista aqui. Olha que barulho horrível que está fazendo. Espera que a Titi já vem vindo, meu amor. Eu falei pra ela, ele te dava bem, ela falou que ela, os dois faziam. Parece que aqui também tá meio molhado, viu? O Lino também ficava peidando Não, na minha que cara. Todo mundo fez xixi, os dois fez xixi na cama. Eu tava deitada assim, né? E o Lino com a bunda dele na minha cara, né? E eu, whatever, né? De repente eu escuto. Aí eu. Ah! Seu peidorreiro, fica fazendo pu na minha cara. Fica fazendo pu na minha cara. Bom dia! Bom dia! Quer leitinho, mamocinho? Ó, tem mais leitinho aqui, ó. Quer? O Lucas queria na madrugada, eu falei que não tinha, porque eu pensei que acabou, dia, né, amor? amor? Ele Bom tomou dia. todo Você o fez xixi leitinho na dele. cama? Ele quer ficar aqui, tá vendo? Pra ficar lá olhando no espelho. A vovó tem medo, meu amor, você tem que ficar segurando aqui, ó, senão você cai, né? Então segura na mão da vovó. Fala, mamãe, traz minha escova de dente pra escovar o dentinho. Fala pra ela. Vamos ver o Liam. Tá, deixa eu pôr o Lucas. Ele já tá saindo. E... Você tá filmando? Tô. Porque eu queria que ele falasse que eu tenho que trazer a escova de dente. Viu, Érica? Ou vocês pegam eles aqui e levam pra lá pra escovar o dente, sei lá, tá?